Inscreva-se no Renekrod e entre no nosso servidor do Discord. Ou vem X1, lixo. And you never win lane. Eita. Listen. You get me nervous. Our Father thou art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Ah, é, tô entregando, sim. É, eu que entreguei o game. Tá vendo? Vou pegar a mágica, hein? Faz uma mágica de Ctrl-C pra sempre, por favor. Vou dar um Ctrl-C, copiei. Certo? Saiu a gameplay do GTA, você só viu o trailer. Vamos ver a gameplay do GTA aí. Mata ele, vai. Você deu o churela dele na teneira também. Só vai. O quê? Você viu o Doug dele jogar, velho? Tô triste, não. Não chore, linda, não fique assim, estou aqui. Sei que isso aqui é verdade. Essa é a play. Exaust. Blast. Esse é o comentário. Qual a runa? Sasuke tá diferente, né, mano? Eu gosto assim. Ah, mano, é Yasuo bot, cara. Peguei Ashe contra Yasuo. Quer jogar bot? Não? Aqui eu... Não, que isso? Que isso? Que isso, doidão? Que isso, cara? A Nami tava vindo top, cara. Esse cara, ele é assustador, mano, esse cara aí. Não! Tampa o mapa, mas eu sou o jungler. Eu posso streamar a tela preta, tá ligado? Mano, então, ó, pega a visão. Eu tenho que segurar no teto, cara. Guys, a conta foi deletada, tá ligado? Eu vou ter que upar do zero uma nova. Ah, alguém clipou essa play, que bizarro, mano, joguei muito. Eu acho que aqui tá suave pra tomar água, hein? Ai, meu Deus! Pode vir de trás, pode vir pela frente, mano! Bebe água, filho da puta, vai! Não que seja necessariamente mais fácil, só leva menos tempo, entende? 30 segundos para a liberação. Cara, que interação foi essa, mano? Que interação foi essa? Alguém entendeu? Eu ultei, ela se ultou e aí eu não dei dano e nada? E aí meu cooldown foi embora? Funciona que nem a ult do Nautilus? Kaita, seu pai! Kaita, seu pai! Então, tipo... Gente... Pode falar. Ah, é? Pô, mano, mulher é algo muito bom, né, cara? Porque antes, homens, você não curtia, você não tava curtindo homens. É isso? É, exato. Não, que isso? Aí você me pegou desprevenido, eu falei... Pera aí! Jangalo? Where? Não é não. Não é o Jangalo, não. A não ser que ele seja esse Anzerok hashtag zap. Acredito que ele não seja o cafetão. Não recomendo, vai continuar no ferro igual. Caraca, mano. Não consegue sair da grelha porque comeu muito churrasco. Caraca, velho. Ah, isso é uns comentários pra me ajudar. Vocês estão acabando comigo, velho. Pô, errou esse Q mesmo, para. Errou o E também. Que da hora, hein, velho. Que errou o flash também! Como você se identifica como o rei do barril? Dá-lhe dele dói. That's what I see. Trash.
Mano, por que é que veio a Sejuani, mano? Mano, cara, em algum... Mano, eu jogo de Shaco há anos, velho. Eu tenho certeza que tava o Shaco, mano. Ó, nem assim, mano. Se tiver layers, deve ser isso. O que é layers? Lakers? Time de futebol? Fazer o melhor para eles. Estamos indo com o time agora para a Coreia. Vamos ficar no espaço da Sandbox lá. Vamos ter apoio da comissão técnica da Sandbox com a gente. A gente está trocando experiências. Vamos fazer o mesmo com eles, com o Rainbow Six na nossa estrutura no Brasil. Então eu acho que é esse o grande ponto. Ah. Pega. Ele pega. Chegou. Brabo. Vai fazer agora, né? Last Whisper, né? E falam por aí que Ashe não é o melhor suporte existente, né? Then you press W. I know. No, you don't know. You don't know because you keep pressing W straight away. O que é isso? O que é isso? Pamponha. Tu tirando queijo do meu pau e passando na sua boquinha na tela. Já tem três camadas de. It's more damage. Try, please. Auto attack, then W. Auto attack, then W. Then W. This guy's a genius. This guy's a genius. You guys are all being played. Ah! Good boy. Uma vez. Deixa eu ver se a Maju tá aqui, peraí. Uma história muito antiga, tá? Uma vez, muito antigamente, vamos deixar bem claro, eu saí com uma loira. Muito antigamente. Que história é essa? Da onde você surgiu, cara? Eu tava do outro lado, você olhou. Da onde você saiu, mano? Você olhou pra lá, eu tava aqui desse lado. Olha lá! Arrumou, agora ele... Não, calma, travou de novo. Olha lá, mano. Olha como fica meu Red Dead. Como que eu vou curtir minha imersão gamer? Olha lá. O Crazy Frog, mano. Os monos são realmente bons, tá ligado? Nossa senhora! Falou, parça, de verdade, Benzinho. E aí, Hanabi, low, velho. De verdade, parça. Ah, mano, obrigado, não é aqui. Pô, que deu sorte que eu sou muito bom, mano. Agora não laga. Que
Nossa, escrevi Deus com D minúsculo. Liguei o Ray Trace. Liguei o Ray Trace. Não faz bagunça, galera. Telegram de ser avisado. Se você clipar essas merda, eu vou te dar strike.